Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos conhecer mais uma curiosidade sobre nossos cães? Por que o cachorro segue o dono? Ter um cãozinho é ter um verdadeiro companheiro. Quem é tutor de pet sabe que alguns bichinhos acompanham seus parceiros em todos os lugares. Mas por que o cachorro segue o dono com frequência? Para explicar essa atitude, preparamos para você várias ideias que vamos conversar agora. Devo me preocupar? Esse é um comportamento de cachorro que chama a atenção, mas não é nada fora do comum. O que acontece é que alguns cães são mais apegados e outros não ligam tanto para isso. Nos casos em que o pet gosta de ficar o tempo todo ao lado do tutor, não é preciso se preocupar. Não é nenhum tipo de carência ou dependência emocional. É apenas uma forma de o cão estar próximo de quem ele ama, seja por ou tem como uma referência. Em alguns casos, pode ser até porque o pote de ração dele está vazio. Vamos conhecer alguns motivos por que o cachorro segue o dono? O cachorro que acompanha o tutor preferido. Seja na sala, quarto, cozinha ou quintal, o ato de um caso sério de amor, por que o cachorro segue o dono até no banheiro? O que explicaria essa atitude é que os cães costumam querer ficar próximo de quem oferece mais afeto a eles, ou seja, é comum que ele siga o tutor e dê o que ele precisa: carinho, comida, água e brincadeiras. Isso porque ele sabe que com aquela pessoa não ficará desamparada. Isso não quer dizer que outros tutores não deem atenção a ele, mas tem um membro favorito na família, pode ser real. Como o cãozinho não sabe falar obrigado, a única forma de agradecer e retribuir o amor que recebe é dando a sua companhia. Fofo, não é mesmo? Essa é uma das possíveis explicações de por que o cachorro segue o dono. Proteção do tutor. Ainda mais nessa linha de pensamento, se seu cãozinho ama você, ele vai querer te proteger. Algumas raças têm esse instinto ainda mais aguçado, por isso estarão em companhia em qualquer lugar da casa que você for. Tudo isso é para se certificar de que você está bem e não está correndo nenhum perigo, até porque se algo for acontecer, ele será um destemido cachorro protetor do seu dono. Costume de andar em bando. Não esqueça que cachorro já foi acostumado a andar em bando nos primórdios. O seu instinto primitivo ainda pode aparecer de vez em quando. Normalmente nas matilhas há um líder em que ele deve seguir. Nesse caso, ele enxerga o tutor como essa referência. Por isso, quer estar por perto dele o tempo todo. Deu para ver por que os cachorros seguem os donos, né? Não é algo anormal. E seu peludo não tem essa atitude, não há motivos para se preocupar. Cada um tem sua personalidade. Vamos acompanhar o vídeo?